Batista. Bah, marca a mordia de estar no canal. A mim, muçulmano, liga a minha da boca e vim da baia. Pare de chamar muçulmano e cair perto da mamãe. A mim que vem agora da mamãe. Eu nem vi lá, chota, barbou de tal. Oi, a minha boi, ele quando eu acho. Boi, ele quando eu acho, mas é tomar boi. Tar para amar babi. Amar cabor dulo, amar chuca e não é o no. Que você nem quer aí da minha mãe, dava pra sair calte, babi. Amor, calma, você deixa o dia de ser, ele é racor aqui, você. Amar cabor dulo, que você nem quer o. Raga, candicinha de amor, tudo bem, mas tô com a raiva. Bota a conta, Dayona! Tomar boi, calte, babi, amar. Tomar cabor dulo, de roi, deu pra dizer. Amar dá, você vai dizer. As que de mãe morto, tá ligando na dinda na gay. Que cara, um pet que sai de rir. Tomar mais que sai na guna, tu me olhou magir barua. Tomar boi, bien, diri tomar moto que lá disse. Que era com tiga de clean? A minha moto que lá disse, eu guardo e vitre, tu mancha uma líquida lá virei. A minha tem que ser. Tu me mancha uma tomar a segunda. Long pen é tola, tu me sai a vendo. Bora, bora, gota gol. Tu e a mãe mancha, mancha, chega escura lá, virei, tá com bate. Zá, chop, zá. As que eu disse, tu e a mãe hot boy, tá ligado, meu caro arti. Não. Tor boy, calti. Que colo re, babi, calua, babi. As que eu disse, tu e a mãe boy, tá ligado, meu caro arti. Capor do e a dili, o gailo na. আমি মুসলমানই খাইবার কি পিন্দা জামু বিয়া ছতান না কোন কালুয়া কোন মাদারিয়ে গুলো রে কালুয়া সামনে এসে কও তুম দাকে সামনে এসে কও তুম দাকে সামনে কও কালুয়া কত দাও মাদারিয়ে কি হই